Olá, você vai acompanhar a partir de agora aqui na NBR as notícias do governo federal que foram destaque esta semana. Inaugurado o terminal de grãos do Maranhão, alternativa para escoar a produção brasileira, pode estocar até 500 mil toneladas de grãos. Governo e Congresso discutem propostas para a retomada do crescimento da economia. E veja também, mais apoio às mulheres do campo. Governo anuncia aumento do crédito, melhorias nas condições de saúde e educação e combate à violência. O Notícias da Semana começa agora. Mais de 4 mil casas do programa Minha Casa Minha Vida foram entregues a famílias do Maranhão e do Mato Grosso do Sul. A presidenta Dilma Rousseff esteve na capital maranhense, onde visitou um dos condomínios do programa. Dona Raimunda segura os documentos do Minha Casa Minha Vida. Com 85 anos, ela foi contemplada com uma moradia no residencial Santo Antônio, que fica a meia hora do centro de São Luís, no Maranhão. A filha dela, Rosa Maria, foi quem cuidou de toda a documentação por causa de uma doença degenerativa de Dona Raimunda. Rosa conta que vai pagar uma prestação mensal de R$ 34,00 pelo imóvel. Esses 3 dias para cá eu não estou conseguindo fazer nada direito de tanta ansiedade de já poder estar lá contemplando, festejando com a minha mãe esta casa. É um sonho realizado. O Minha Casa Minha Vida financia a casa própria para famílias com renda mensal de até R$ 5.000. No caso de Dona Raimunda e Rosa, que tem renda mensal de até R$ 1.600, o governo chega a pagar 90% do valor do imóvel. O restante é dividido em parcelas de no mínimo R$ 25 por mês. E para as parcelas não pesarem no bolso, elas não podem ultrapassar 5% do orçamento mensal do beneficiado. Rosa nos acompanhou até o residencial Santo Antônio, que conta com infraestrutura completa, ruas pavimentadas, rede elétrica e saneamento básico. As casas de 45 metros quadrados têm 2 quartos, sala, cozinha, banheiro e aquecimento solar. As residências também são adaptadas para pessoas com deficiência. Desde 2009 até julho deste ano, o programa contratou cerca de 4 milhões de moradias, com 2 milhões e 500 mil entregues. Os investimentos ultrapassam 265 bilhões de reais e mais de 9 milhões de pessoas já foram beneficiadas. A presidenta Dilma Rousseff conheceu o residencial Santo Antônio e visitou uma das casas. Ao todo foram entregues 2.020 unidades habitacionais para mais de 2 mil famílias em São Luís. A presidenta ainda acompanhou por um telão a entrega de 1.000 casas no município de Caxias, que fica a 360 quilômetros da capital maranhense. A chave da casa própria também chegou às mãos de famílias em Campo Grande e Anastácio, no Mato Grosso do Sul. Quero dizer a vocês que nós vamos continuar destinando os recursos públicos para habitação popular, sim, porque isso não vai, nós não vamos deixar haver retrocesso nos programas sociais. E é fundamental que no final de 2018, e aí eu falo não para aqueles que já receberam a casa própria, mas para aqueles que ainda vão receber, que mais 3 milhões de famílias brasileiras tenham direito a um lar para chamar de seu. E ainda no Maranhão, a presidenta Dilma Rousseff participou da inauguração do terminal de grãos no porto de Itaqui. O empreendimento tem capacidade para armazenar 500 mil toneladas de grãos e é estratégico no escoamento da produção brasileira. Em fase de testes desde março, o terminal de grãos do Maranhão, que é de uso privado, já embarcou até julho deste ano 1 milhão e 400 mil toneladas de soja para a Europa, Ásia e Oriente Médio. Agora, com a entrada em operação definitiva, a expectativa é que os números aumentem. O terminal é formado por 4 armazéns com capacidade para estocar 500 mil toneladas de grãos. Por dia podem ser descarregados até 530 caminhões. A expectativa é que o terminal atinja 5 milhões de toneladas de grãos exportados até o fim deste ano.
No fim de julho, o terminal aqui em Itaqui também começou a embarcar milho para o exterior. Com uma estrutura moderna para a movimentação de produtos e recebendo cargas tanto por rodovias quanto pela ferrovia Norte-Sul, o terminal tem capacidade para movimentar 750 toneladas de grãos por hora. O porto de Itaqui também é estratégico em dois sentidos. Desafoga os portos do Sudeste e do Sul, além de ser mais próximo dos mercados europeu e asiático, aumentando a eficiência e reduzindo o custo de operação. Por que consideramos estratégico escoar parte da safra agrícola pelos portos do Arco Norte? Os embarques de soja e grão, de milho, em 2014, somaram pouco mais de 66 milhões de toneladas. Desse total, 60% saíram pelos portos de Santos, Paranaguá e Rio Grande. A longa viagem desde as regiões produtoras até os portos do Sudeste e do Sul encarece os produtos em até 40 dólares por tonelada, nas maiores distâncias. O Brasil não está parado. O Brasil tem um estoque de investimentos em infraestrutura que estão sendo maturados, ou seja, começaram lá atrás e agora estão sendo entregues. Nos últimos 4 anos, nós nos esforçamos por isso. E nos últimos, praticamente, a partir do PAC, que foi em 2007, nós fizemos um grande esforço em prol da infraestrutura logística do país. E nesta terça-feira foi lançado o Programa de Investimento em Energia Elétrica. A iniciativa prevê 186 bilhões de reais em investimentos para expansão da geração e das linhas de transmissão no país até 2018. O programa prevê a contratação de 186 bilhões de reais em novos investimentos para geração e transmissão de energia elétrica no país até 2018. 116 bilhões de reais vão para a contratação de obras de geração de energia por meio de leilões e outros 70 bilhões vão ser investidos em linhas de transmissão. De 2001 a 2014, a geração de energia cresceu 67% no Brasil. A presidenta Dilma Rousseff destacou que o planejamento de longo prazo permitiu que não faltasse energia no país, mesmo em meio à escassez de água, e que o objetivo do novo programa é continuar garantindo o abastecimento no país a preços competitivos no mercado internacional, com destaque para fontes de energia limpa e renovável. A presidenta destacou a expansão do setor nos últimos anos. Ampliamos a rede de transmissão, que passou de 70 mil quilômetros de linhas de transmissão, se a gente contar o ano do racionamento, 2001, para mais de 120 mil quilômetros hoje, em 2014. Nós temos um diferencial imenso, que é na área de energia, tanto por conta do etanol, quanto por conta da participação, um, da hidroeletricidade, dois, das pequenas centrais hidrelétricas, da eólica, da solar e da biomassa. Durante o evento, a presidenta Dilma Rousseff também anunciou uma expectativa de redução na tarifa da bandeira vermelha da conta de luz por conta da recuperação dos reservatórios de água do país e também do desligamento gradativo das usinas termoelétricas. Essa redução já deve começar a valer a partir de setembro. Começamos a desligar as termoelétricas, o que é possível graças ao aumento das chuvas e ao enchimento dos reservatórios. Isso vai permitir uma redução no custo da bandeira vermelha que a ANEEL irá estabelecer e que, pela legislação, passa por consulta pública e que se calcula que terá uma referência entre torno de 15% a 20% de redução na bandeira. Essa é uma estimativa, não sabemos o que vai resultar desta consulta, mas é uma estimativa feita pelos órgãos do Ministério. O ministro de Minas e Energia destacou que o sistema de bandeiras adotado permite essa flexibilidade e, portanto, a redução no valor pago pelo consumidor, mesmo antes do reajuste da tarifa, que normalmente só é feito uma vez por ano. Todo esforço que buscamos desde o início de janeiro de recomposição dos nossos reservatórios,
a entrada de nova energia, porque este ano nós já ingressamos com mais de 3 mil megawatts novos no setor, o que possibilitou, inclusive, juntamente com as questões conjunturais da macroeconomia, o desligamento de 2 mil megawatts médios de térmicas, que tinham um custo de geração elevado, acima de R$ 600 o CVU, e que abre a oportunidade para que a ANEEL possa, em audiência pública, a partir desta semana, abrir a discussão sobre um novo valor para a tarifa vermelha, para a bandeira vermelha. Todos os estudos sinalizam de que esta audiência pública, como disse a presidente Dilma, apontem para um viés de baixa entre 15% e 20% já na bandeira vermelha. Governo e Congresso discutem propostas para a retomada do crescimento da economia. No início da semana, o presidente do Senado, Renan Calheiros, apresentou um conjunto de medidas que incluem a revisão e a aprovação de leis. A presidenta Dilma Rousseff afirmou que as propostas apresentadas pelo presidente do Senado para a retomada do crescimento coincidem com as medidas do governo. As propostas do presidente Renan coincidem plenamente com as nossas, são propostas muito bem-vindas. Eu queria até dizer que para nós é a melhor relação possível do executivo com o legislativo, então nós olhamos essas 27 propostas com grande interesse e valorizamos muito a presença delas. Eu acho que essa sim é a agenda positiva para o país. Mostra por parte do Senado uma disposição de contribuir para o Brasil sair das suas dificuldades o mais rápido possível. O documento inclui ações como a reforma tributária do ICMS e do PIS/COFINS e a vinculação da política de desonerações da folha de pagamento das empresas ao cumprimento de metas e à preservação do emprego. Uma agenda para o crescimento econômico com o apoio do Senado e do Congresso, onde uma das ênfases é a criação das condições constitucionais para um fast track nas obras estruturantes do nosso país, nos anima a todos, senhora presidenta, porque isso significa dizer que o Brasil encontrará soluções para os seus desafios e dará as respostas que a economia e que o povo brasileiro tanto esperam do nosso governo e das instituições democráticas. De acordo com o ministro da Fazenda, Joaquim Levy, as propostas oferecem condições para uma agenda pós-ajuste fiscal. A gente sabe que é necessário para a economia, para olhar não só agora este momento, mas também para onde que a gente quer ir, quais as medidas estruturantes que são necessárias. E, por outro lado, o presidente Renan e os outros senadores deram indicações, estão preparando as condições para a gente poder entrar nessa nova fase, passando da primeira fase de puro ajuste fiscal e pegar algumas coisas que a gente já está fazendo e botar isso dentro de uma agenda, vamos dizer assim, mais formal. Dirigentes da Série A do futebol brasileiro se reuniram com a presidenta Dilma Rousseff no Palácio do Planalto. Eles foram discutir a Lei Profut, sancionada na semana passada. A nova legislação prevê a modernização da gestão e da responsabilidade fiscal do futebol brasileiro. Jogadores e presidentes de clubes de futebol agradeceram à presidenta Dilma Rousseff pela sanção no dia 5 de agosto da Lei do Futebol. Com a medida, os clubes podem fazer o refinanciamento das dívidas com o governo federal. Basta fazer a adesão ao Programa de Modernização do Futebol Brasileiro, o Profut. Eles vão ter até 20 anos para pagar as dívidas, com redução de 70% das multas, de 40% dos juros e de 100% dos encargos legais. Como contrapartida, os clubes devem cumprir uma série de práticas de gestão e responsabilidade fiscal. Os clubes se comprometeram a reduzir o déficit para 10% da receita anual a partir de 2017 e 5% a partir de 2019. Os clubes também devem limitar seus gastos com folha de pagamento de atletas a 80% do lucro. Essas contrapartidas vão dar para os times no Brasil a oportunidade de se modernizarem do ponto de vista de gestão, mas também a gente entende que ainda há outras conquistas que vão prosseguir a partir da aprovação
hoje dessa lei de responsabilidade fiscal dos clubes. Segundo a presidenta Dilma Rousseff, a legislação é o ponto de partida para um processo de modernização do futebol e vai permitir o saneamento financeiro dos clubes, além de garantir mais transparência e a valorização do futebol brasileiro. Que ela resulte em algo que seja muito bom para os clubes, muito bom para os atletas e muito bom para todos aqueles que são os responsáveis últimos por essa operação de saneamento. E nessa quarta-feira foi comemorado o Dia do Diplomata, data criada em homenagem ao Barão do Rio Branco, responsável pela modernização da diplomacia brasileira. No Palácio do Itamaraty foi realizada a formatura de novos diplomatas. Os 32 diplomatas da turma 2013-2015 que tiveram formatura nesta quarta-feira se somam aos mais de 1.500 diplomatas em atividade, dos quais mais de 900 servem em postos no exterior. O diplomata é um servidor público que atua nos interesses brasileiros junto a outros países. Representa o país em negociações com todas as 194 nações com as quais o Brasil tem relações diplomáticas e em organizações internacionais. E também presta assistência a brasileiros no exterior. O Instituto Rio Branco, que leva esse nome em homenagem ao patrono da diplomacia brasileira, o Barão de Rio Branco, é o órgão do Ministério das Relações Exteriores, responsável pela seleção e formação de diplomatas brasileiros e que completa em 2015 70 anos da sua criação. Ao longo dessas 7 décadas, o Instituto aprovou o ingresso de mais de 2 mil profissionais na carreira que prestaram ou continuam prestando serviços ao governo brasileiro. A presidenta Dilma Rousseff, que presidiu a cerimônia, destacou que o Brasil tem atuação forte na proteção do meio ambiente e em questões como a superação da fome e redução de desigualdades e tradição na defesa dos direitos humanos e da democracia. Em dezembro deste ano, nós vamos chegar à Conferência de Paris sobre a Mudança do Clima com uma ambiciosa proposta em relação ao nosso projeto de desenvolvimento sustentável. Nós tivemos a liderança de assumir o arrojado objetivo e meta de redução voluntária de 36% da emissão de gases de efeito estufa. A presidenta lembrou a necessidade de reforma em mecanismos globais, como o Conselho de Segurança das Nações Unidas e o Fundo Monetário Internacional, e a ampliação de parcerias multilaterais, como a cooperação com países do G20, o grupo das 20 principais economias do mundo, e dos BRICS, o bloco formado pelas economias emergentes de Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul, responsável por cerca de 40% do crescimento da economia mundial no ano passado. Receberei em alguns dias a chanceler alemã Angela Merkel e no final deste ano visitarei, entre outros países, oficialmente o Japão. Em todas essas iniciativas está presente também nossa disposição de fortalecer a infraestrutura energética e logística brasileira, indispensável para que aqui se consolide um novo ciclo de crescimento e aumente a nossa competitividade global. Implantação de patrulhas rurais para combater a violência contra as mulheres do campo e mais atendimento na área de saúde. Essas são algumas das ações anunciadas pela presidenta Dilma Rousseff durante o encerramento da Marcha das Margaridas, que reuniu cerca de 70 mil pessoas aqui em Brasília. O Estádio Nacional de Brasília foi o palco para receber o encerramento da Marcha das Margaridas. Participantes de todo o país vieram a Brasília lutar por mais direitos para as mulheres do campo. Olha, Brasília está florida, é o querer das margaridas. Estivemos nas ruas hoje, inúmeras mulheres trazendo para a sociedade, não só para o Congresso, sociedade toda, o que as margaridas vieram às ruas fazer, o que as margaridas trouxeram, o que as margaridas lutam. E estaremos nas ruas quantas vezes for necessário para defender o projeto que nós nos sentimos incluídos. O projeto que deve incluir as mulheres na sua luta, as mulheres em igualdade e construir no Brasil mais
justo, mais soberano e igualitário para todos nós. A presidenta Dilma Rousseff participou do encerramento do evento e recebeu o chapéu símbolo das Margaridas. A presidenta Dilma Rousseff anunciou novos programas para beneficiar as mulheres do campo. Na área de saúde, por exemplo, serão prioridade ações de prevenção ao câncer de colo de útero e de mama, de saúde sexual e reprodutiva. Vamos avançar no cuidado ao câncer, particularmente de mama e de colo de útero. Para enfrentar a mortalidade materna, vamos capacitar, já no início deste ano, mais 200 parteiras tradicionais da população do campo e de áreas remotas. Vamos incorporar ao Sistema Único de Saúde uma ação inovadora que pode salvar a vida de muitas mulheres com sangramento no pós-parto. As propostas são boas, né? Na área da saúde, da prevenção, né? Da saúde da mulher, porque é melhor prevenir do que remediar, né? Depois. Outras ações anunciadas foram espaços para a criação de 1.200 creches para a área rural até 2018 e a implementação de patrulhas para combater a violência no campo. O fortalecimento da agricultura familiar e a maior facilidade de acesso a crédito também foram resultados da Marcha das Margaridas. Assinei hoje o decreto com as novas regras do Programa Nacional de Crédito Fundiário. Depois de 17 anos sem revisão, estamos atualizando os perfis de renda e de patrimônio dos beneficiários do programa, que passam a ter como limite superior os valores de R$ 30.000 e R$ 60.000, respectivamente. O novo decreto prevê também que, quando a aquisição de terra for entre herdeiros, o limite de patrimônio será de R$ 100.000. Foi lançada mais uma campanha nacional de vacinação contra a polio. A meta é imunizar a partir deste sábado mais de 12 milhões de crianças menores de 5 anos. O Zé Gotinha volta a trabalhar neste mês para proteger as crianças contra a poliomielite e outras doenças infantis. E para orientar os pais, foi lançada uma campanha. Cuidar de mim, você vai me proteger. Para vacinar, você vai me ver crescer. Com a campanha de 2015, o Ministério planeja vacinar crianças de 6 meses a 5 anos, mantendo o Brasil na condição de país livre da paralisia infantil. Além disso, será uma oportunidade de atualizar a caderneta de vacinação de meninos e meninas menores de 5 anos. O Ministério da Saúde vai disponibilizar cerca de 16 milhões de doses da vacina contra a polio em mais de 100 mil postos. Durante a campanha, 350 mil profissionais de saúde serão mobilizados para atender mais de 12 milhões de crianças, o equivalente a 95% do público-alvo. O Brasil não registra casos da doença há 26 anos e, em 1994, recebeu da Organização Pan-Americana de Saúde a certificação de área livre do vírus da poliomielite. No entanto, 9 países da Ásia e da África apresentaram casos da doença nos últimos 2 anos. Nós temos certeza que nós vamos atingir a meta de vacinar 12 milhões de crianças, que nós vamos contar com um grande apoio dos pais, dos avós, dos responsáveis, e nenhuma criança vai deixar de comparecer a um dos postos de vacinação, levando a carteirinha e aproveitando, inclusive, para identificar se tem alguma outra vacina atrasada e aproveitar esta oportunidade para colocar em dia a carteirinha de vacinação. O Notícias da Semana fica por aqui. Na semana que vem voltamos com outros assuntos de destaque do governo. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.